Bom dia, pessoal. Aqui é o Ednilson do canal Plantar Faz Bem. Beleza com vocês? Pessoal, nós vamos fazer um vídeo hoje mostrando para vocês uma das nossas frutíferas. Inclusive, eu quero daqui a um tempo fazer uns vídeos aí, cada vídeo falando de uma frutífera, para vocês verem todas as variedades que nós temos aqui na pequena chácara. Hoje, pessoal, nós vamos falar da cajamanga anã, também conhecida como cajarana, como cajá, né? A gente sabe que existe a cajamanga tradicional. Mas hoje tem se cultivado muita variedade anã, pessoal. Porque ela não cresce muito, certo? Vou mostrar para vocês aqui, galera, ó. Como que é uma planta generosa. Essa época do ano, de agora julho, ela fica um pouco mais feinha, tá vendo, pessoal? Ó. Mas ó, é uma planta que começa a produzir aí, ela não para mais, tá vendo? Ó. É que tem bastante aí, ó. Ó. Se você ensacar elas vão ficar até mais bonitinhas. Essa aqui estão começando a madurar, pessoal, tá? Começando a madurar, mas ainda está longe de madurar. Aí vocês podem ver aí, ó, como que tem fruta nesse pé, galera. Eu não cheguei a contar, mas com certeza tem mais de 50 frutas. Então, se trata de uma fruta aí, meio exótica, né? Que é bem produtiva. E bem precoce, né, galera? A gente pode ver aí que é um pezinho pequeno aqui, galera, ó. Pega para cima do meu joelho um pouco, ó. Acredito que tem aí no máximo 1 metro de altura, né? Bom, máximo aí 1 metro de altura. E já tá produzindo, galera. Então, é uma planta que compensa você ter aí na sua chácara, no seu jardim. Nós vamos falar a respeito dela aqui, tá? Ela é uma planta, não é originária do Brasil, pessoal. É uma planta aí que vem de outro país, né? Mas que se adaptou bem aqui ao nosso clima brasileiro. Ó, eu tô com uma colinha aqui, porque às vezes na hora a gente esquece, de cabeça a gente sabe, mas esquece. Os principais benefícios da cajamanga pode ajudar a emagrecer, né? Pois se trata de uma planta com poucas calorias, né? E ajuda a saúde da pele também, pessoal. E dos olhos, por ter vitamina A. E ajuda a combater doenças cardiovasculares por ter antioxidantes. E a gente sabe a importância aí dos antioxidantes para a saúde da gente, né, pessoal? Outra coisa, galera, quem quer tem vaso, pode ter aí também vaso de 40, 50 litros também. Pode estar mantendo o solo bem levemente úmido, não é uma planta que gosta de muita água, tá? A dica fica aí. Se você tem cajamanga anã e ela está amarelando muito as folhas caindo, talvez esteja tendo excesso de água, tá? Então tem que ter cuidado com a rega para ela não amarelar as folhas. Eu já tive experiência aqui, galera, de aguar aí quase todo dia, ou um dia sim, um dia não, de mangueira bastante, e amarelou bastante as folhas. Essa época é a época mesmo de ficar um pouco feia, né, pessoal? Quase todas as plantas ficam um pouco feias essa época, mas ela está aí, ó, produzindo direto para a gente aí. É uma planta que produz o ano todo. Outra coisa, galera, é importante se dizer, é que é uma planta bem resistente, tá? A pragas, né? Tem que ter cuidado aí com o excesso, né? O excesso de aguar, né? Para não exagerar. Porque às vezes a gente quer o excesso de zelo, né, pessoal? O excesso de zelo causa esse problema. Eu não sei ao certo, mas dizem que se plantar de semente, né, ela demora em torno de 5 anos para começar a produzir. Ela dá uma polpa firme, agridoce, né, galera? E levemente amarelada. É usada para produção de marmelo, de conservas, de sorvetes e de alguns refrigerantes. Olha que legal, interessante, né? A gente não sabia. Inclusive tem um produtor grande dela aí que investiu uma produção muito grande no Espírito Santo, no estado do Espírito Santo. Um produtor que trabalha só com polpa de fruta, né? E houve procura pela polpa da cajamanga. Você não deve descascá-la de faca, certo? Deixa eu botar aqui, falando, e vocês veem nela. Não deve descascar de faca, não, de comer. O ideal é você ir descascando, tirando a pelinha quando ela estiver madura, pessoal. Porque ela tem mais sabor junto, logo debaixo da casca, ela é mais amarelinha e mais no meio vai ficando branca. Ela tem mais sabor perto da casca. E detalhe, você pode colher ela pouco antes de estar bem amarelinha, tá? E madurar fora, mas ela perde um pouco o sabor. A melhor hora de colheita dela, pessoal, é quando ela. Essa aqui ainda está pequena, vai crescer mais. Mas como está fácil de filmar aqui, eu vou filmar ela.
que que acontece? Quando você pega ela, galera, e faz isso aqui só, um pouquinho só, só de você fazer isso aqui um pouquinho, ela solta na sua mão. Ela tá amarela, mas não tá soltando, é só isso aqui mesmo, de lado. Só puxa ela aqui assim, ó. Ó, não pode forçar, porque ela quebra esse cabinho. Aí ela solta aqui na pontinha. É sinal que ela já tá na hora da colheita e do consumo também. É um pouquinho durinha, tem que ter cuidado que lá no o caroço dela é grande, tem um monte de espinzinho, mas quando você chupa assim, não tem problema. Mas é, tem uns espinzinhos, mas não é de muito machucar a boca, não, tá? Eu tô precisando fazer uma poda nela, galera. Coisa importante é o seguinte: às vezes você pega uma muda, se ela começar a dar um haste muito deitado, o outro para cá e um no meio longo toda a vida, o que que acontece? Ela abre uma floração, galera, ali no meio, certo? Aí ela abre o cacho de ponta cabeça. O cacho começa a pesar, aquele galho vai tombando. Aí vai puxando a planta toda. Por se tratar de uma planta muito jovem, muito pequena, com galho fininho, ela não aguenta o peso. Então, se tiver acontecendo isso com a sua cajamanganã, você vai no pé daquele tronco do meio que está crescendo fino lá para cima e corta ele, poda ele, não deixa. Ali vão sair dois galhos, um para cada lado. Porque o ideal é ela estar uma planta aberta, tá vendo? Essas aqui, galera, ó, tá cheio, saiu aqui umas mais de 10 brotações. Eu vou podar essas que estão viradas para dentro aqui todas, tá vendo aqui, ó? Ó, eu vou deixar as de fora, mesmo assim vou tirar o excesso das de fora. Eu vou estar fazendo aqui também, tá vendo? Que às vezes ela produz muita galhada. Eu não vou fazer agora, porque senão vai ficar meio longo esse vídeo, mas brevemente eu vou fazer um vídeo podando a cajamanga, ensinando como faz a poda. Você tem que cuidar da poda dela desde pequenininha, porque se ela começar a crescer errado, você vai ter que fazer uma poda radical e vai perder os frutos que já estão nela, para poder você corrigir a planta, que senão no futuro vai atrasar. A gente fica com dó de tirar, às vezes, um cacho bonito, né? Mas às vezes tem que podar com o cacho junto, porque posteriormente vai trazer prejuízo, a planta vai quebrar, vai empenar, vai dar problema. Então, o ideal é você estar tirando. Certo? Então, eu tenho que tirar um pouco desse miolo aqui, ó, que está meio tumultuado, né? Em relação ao lado de cá. A planta tem que ter um equilíbrio também. Eu vou estar fazendo um vídeo por esses dias mostrando eu fazendo a poda sem pressa ali, um vídeo só da poda da cajamanganã. Tem lugar que chama cajarana, né? Me parece que no Nordeste essa planta ela é mais popular, né? Mais popular do que aqui na nossa região. Aqui em Moreia, Minas Gerais, eu consegui com o pessoal de uma cidade próxima aqui, uns 90 quilômetros, um pessoal que vende muda, trouxeram para mim na época, num caminhãozinho, juntaram, né, pedido de vários lugares, trouxeram para mim. Mas dá para fazer da semente dela, né? E aí plantei ali, é uma planta que eu acho que fica aí no máximo com 1,80 m, 1,90 m, quase 2 m, não passa disso por ser anã e produz pequena. Se você for plantar e não tiver espaço entre uma planta e a outra muito grande, procura plantar a variedade anã, porque a outra fica igual pé de manga, um pé imenso lá, 10 metros de altura, vai dar sombra nas suas outras frutíferas, vai atrapalhar a produção das outras, vai ocupar um espaço grande, sendo que uma plantinha dessa, pessoal, ó, deixa eu voltar aqui. Fica até o final do vídeo aí, galera. Vou contar mais ou menos por alto aqui, ó. Mais ou menos, tá, galera? Para não demorar. Ó. 4, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Mais ou menos, pessoal, 45 a 47 frutas. Lembrando que é uma época ruim de produção agora, tá? Mas para vocês verem aí o tamanhozinho da bichinha aí, é valente, tá? E ó, não tem época, tá? É o ano todo. Então, quando ela tá pequena assim, às vezes você tira duas, três, as outras sem esperar madurar, fica assim. Mas quando ela fica maior, a cajamanga fica maior e também você passa, toda vez que você tira 10 de uma vez, entendeu? Porque vão tendo mais cachos dela, mais ponteira produzindo. Produz na ponta do galho, então tem que saber podar para não estragar a produção. Eu vou passar uma dica também aí para você ter cajamanga maior, tá? O pessoal que produz, eles fazem a poda de um jeito para fruta ficar maior, para dar mais polpa. A nossa, por enquanto, eu estou deixando. Os frutos dela até já foram menores, estão até um pouquinho maiores. E pode ser uma terra bem estercada, esterco de vaca, cinza de queimada e tal. Eu vou estar fazendo adubação especial para ela esses dias também. Mas, e aguar. Tipo assim, duas vezes na semana, com um pouquinho de água. Não pode encharcar todo dia. Às vezes a pessoa tem mania de aguar todo dia. Tem planta de jabuticaba, você pode aguar todo dia. E coqueiro. Mas ali tem que ter cuidado com o excesso da água,
tá? Porque senão ela cai as folhas todinha, amarela, fica seca, feia. É um sinal de que ela está tendo excesso de água, certo? Não gosta muito de solo encharcado. O Diel está aí, ó. E aí, galera, beleza? Ah, nós estamos com isso aqui, pessoal. Isso aqui é a tal da mãe de mil. É, qual que é o outro nome? Não, aranto. Aranto, a mudinha que a gente tinha, tá feinha, mas isso aqui ela enche de pequenas folhinhas mudas aqui na ponta, todinha. E essas mudinhas caem no chão, pessoal, e brota outra planta, né? Tem muita gente que fala que isso é importante no tratamento do câncer. É um tipo de suculenta, tá vendo? Tem a folha grossa e tal. Uma planta muito resistente aí com doença, com seca. A gente água aqui umas 2 vezes por semana, o vasinho dela fica na sombra. Mas é uma planta que alastra bastante. Onde você tiver dela, daqui um dia ela vai encher de folhinha. Cada uma que dá aqui em volta, tudo pequenininha assim, ela cai no chão e produz outras. Mas é conhecido como aranto ou mãe de mil, porque ela se prolifera muito facilmente. Tem um outro dela aqui também, ó. Tem uma aqui, tem uma aqui que ela colocou no vaso semana, tem essa aqui. Olha que bonitinha essa. É igual, como é que chama? É um bulizinho mesmo. É um regadorzinho mesmo. Isso aqui, pessoal, foi comprado em 2000 e Natal 2010, lá na Tocolândia, em Rio das Ostras, perto de Cabo Frio. Tem uma loja aí com muita flor, muita coisa assim desse tipo. Deixa eu ver se a cor aqui tá melhor. Tá um clarão ali fora, o sol saiu, mas é bom porque tá frio demais. E veio uma mudinha aqui. Se você plantar ela num vasinho assim com pouca terra, ela não passa disso aqui. Agora, se você jogar ela no chão ou num vaso grande, ela fica imensa, grande mesmo, fica 1,5 m, vai crescendo, certo? Ali com um pouquinho a terra ela se mantém pequena. É uma planta bem pouco exigente e tolerável aí a seca e tudo. Dizem que é muito usado aí, eu não sei como que funciona, para fazer, acho que chá, para combater o câncer, né? Aranto que chama. Esse aqui, pessoal, ó, ela fez muda daquela planta lá, né? Que tá lá na frente, que eu mostrei vocês nos vídeos aí passados, enraizou. Tá durando aqui, pessoal. Enquanto não é verão, que essa casa pega fogo de quente, tá durando aí umas 3 semanas, aí depois começar a ficar feia, certo? Então, pessoal, vou encerrar o vídeo, nós vamos tomar um cafezinho aqui agora. As coisas estão tudo ali, amor? Ah, nós vamos fazer um chá de mate agora. Agora eu tô esquecendo. Só tá nós dois aqui hoje. E eu particularmente não bebo café. Ela se chegar numa caixa, se tiver café, ela até toma um gole. Mas ela gosta muito de leite achocolatado, né? Mas ela não pode estar tomando leite direto, que dá o quê, amor? Para quem tem sinusite, Sinusite. dá Mas entope secreção, nariz, né? secreção, Entope produz nariz. secreção por causa Então, do assim, ela leite. gosta muito de leite, mas ela evita. Mas vez ou outra, no frio, igual ela toma um copinho, mas não pode tomar todo dia. Aí eu já não tomo café também, tomo chá de mate. Ela aprendeu a tomar chá de mate também, toma chá de mate todo dia. Aí nós vamos fazer, a gente deixa um monte de chá de mate aqui. Pessoal, nós vamos encerrar o vídeo aqui, tá? Então nós falamos ali da Cajamanga Anã e vamos fazer um vídeo por esses dias, fazendo a poda dela direitinho para conduzir ela no tamanho certinho, tá joia? E quando tiver boa para colher, às vezes a gente lembra, a gente faz um vídeo ali. Tô precisando fazer vídeo de colheita também, certo? As laranjeiras também, pessoal, estão bastante com floração, então nós vamos ter bastante laranja aí daqui a uns dias. Vamos estar mostrando para vocês nossos pés de laranja e os pés de limão, duas variedades. Nós temos aqui o limão galego e o limão Taiti. Eu quero adquirir uma muda do limão siciliano. Quero adquirir, que eu acho que é limão muito bonito, ele é um limão menos doce, bom para salada, botar no peixe, né? Tá joia? Então vou encerrar o vídeo aqui, pessoal. É pedir para vocês deixar um like aí. Quem viu o vídeo até o final, pessoal, deixa nos comentários aí, ó, se você gosta de chá de mate ou café. O que que você prefere? Café ou chá de mate? Deixa no comentário aí, eu vou saber que você está vendo nosso vídeo até o final e está nos apoiando até o final do vídeo aí, tá joia? Um abraço a todos, galera, fiquem todos com Deus e fui!